encontro que inspira transformação. Esse é o lema do projeto que visa a convivência entre presidiárias do regime fechado de Santa Maria com seus filhos. 10 mulheres começaram um dia mais feliz hoje. Depois de quase um ano sem ver seus filhos, um encontro emocionante foi realizado aqui, no Centro de Treinamento de Convivência da Polícia Federal. Porque a gente nunca teve uma oportunidade dessas. Primeira vez que a gente está tendo, depois de um ano e meio sem ver meus filhos, está sendo uma alegria grande. O desenvolvimento da ideia foi possível graças ao apoio e à autorização da Vara das Execuções Criminais e a um acordo de cooperação entre a Polícia Federal e a UFSM. Que um grande número das mulheres presas aqui em Santa Maria, elas tinham a origem da sua situação, tinha a ver com o tráfico de drogas. E aí, a partir disso, então, essas mães, elas vêm tendo uma série de dificuldades para contatar com seus filhos, estabelecer o vínculo, enfim. E aí, a preocupação que eles nos traziam na oportunidade era que a gente precisava construir, e a universidade seria uma instituição importante para ajudar a construir essa mediação entre as mães e as crianças na perspectiva de reestabelecimento dos vínculos entre mãe e filho. A realização de atividades lúdicas e educativas para animar o dia ficou por conta da UFSM. Alunos dos cursos de Educação Especial, Serviço Social e Odontologia se dispuseram a aliar os seus conhecimentos à causa. Na ocasião, também foi distribuído material escolar e de higiene bucal. A gente pensou essas atividades de forma que tivesse uma integração entre as mães e as crianças, né? Então, brincadeiras, jogos que envolvessem as duas, que elas pudessem sentar e brincar com eles. A gente está aqui para colaborar, né? Mas a gente tem deixado elas mais à vontade para brincar com eles. É a primeira vez que a gente participa de um evento assim e eu acho que é muito importante, né? Porque todas essas crianças que estão aqui hoje, elas estão na escola. E é o nosso campo de atuação, né? Então, de que forma que a gente pode... É um jeito da gente, bom, pensar... Se não pensou, pensar agora, começar a pensar a partir de agora, né? O que essas crianças... O que a gente pode fazer para ajudar elas? Para abrir o Dia de Integração, o delegado da Polícia Federal de Santa Maria, Getúlio de Vargas, se dirigiu às mulheres com palavras de incentivo e motivação. Não é por esse momento vocês estarem tolhidas da liberdade por alguma coisa que aconteceu nas suas vidas, que eu nem sei o que foi, que vocês não têm direito às suas dignidades. A dignidade é inerente ao ser humano. A dignidade não tem cor, não tem política, não tem crença e não tem situação que a pessoa se encontra. Não interessa, ela é inerente ao ser humano e nós somos humanos. O dia é de vocês, mães, o dia é das crianças e vamos aproveitar. E que no final do dia a gente saia daqui mais leve, saia mais fortalecido e acreditando, convicto, que vale a pena sim. A vida é muito bonita, apesar dos percalços. Esta foi a primeira fase do projeto Inspira. Outras atividades de reencontro irão acontecer ao longo do ano, trazendo novos sorrisos aos rostos das mães e dos filhos.